Aerodili, apointo ia Bali, maka continua hikas Bali ia Australia. Primeiro-ministro teve a participação em cimeira sudeste Ásia, tipo nia, deve ser halau ia Melbourne, Australia, durante loron tolu ngelaran, não creio que vou trarer, ia neba, antes primeiro-ministro sae, se vou trarer, piloto tira o, neba, vou trarer, complementa o primeiro-ministro cairá lá, não, mal creio. Kemudian memang Primeiro-Ministro Kairala selalu mau partisipa saya abertura direta untuk Primeiro-Ministro Australia ini dan saya memang mau kami introduce ona iya ini ya memang itu otra vez Primeiro-Ministro akompanyo ini ya sport